Você vai lembrar que esses valores aqui no vídeo são especulativos e não oficiais, baseados na folha salarial. Então, não quer dizer que sejam esses valores baseados apenas, no caso, na folha salarial, algumas especulações, mas nada de oficial.
No traje mi paraguas, mejor ya pido titi. Hoy me voy con...